Presenočen je si kdo na dimasu.com, no sta den, tako da ne momentu na aki. Pa pa Nordi X, Pacifico, tako da potomo nota ko polis. Brantwer, presente kina, sa kita relaciona ko un candela. Desconocina, a pega full un palet. Den e cura ko timpa Nord di Pacífico na Dakota que na candela, consequência rumo a um molestro para é habitante na de vicindário. E pronto, ele acaba de apresentar nesse sítio onde não está bem drenta chão e combati com a candela aqui rapidamente. Personale Brantwer adrenta chon rapidamente e comincia a dominare la candela anche di viaja. Porto una nota qui già la candela completamente, parzialmente pagata. Pare palazzo che tiene in esquina di lo che sta a curare pegato Pacifico Dakota, ora si chiama Golden Lights, un edificio di Golden Lights. Desconocina pega un par de palet na candela, consecuencia que está bastante grande y polícia a notificar Brantwer y Brantwer de viaja a un truck y ya el bombero está combatiendo candela aquí rapidamente. Seguimos de más notícias.com, siempre nos tenemos informado tour acontecimiento que pasa arriba caminda y hay breaking news dentro del celular manera que algo pasa. Escrevi a palavra news on e mandei para Jesus 00 para ser a boceitar ou vou dizer algo que tem. Escrevi news on, mandei para Jesus 00 e vou ter que informar de tudo o que está passando riba nos Israel. Aqui é o orgulho de nosso informe, nosso tempo para live um dia mais para informar tudo o que está passando riba nos Israel.